Segundo domingo de provas do Enem em todo o país, alunos e os brasileiros foram até os locais de aplicação do teste para responder 90 questões. Vamos saber como é que foi o movimento aqui, ó, em Blumenau, reportagem do Estevam Limana, no ar. O Exame Nacional do Ensino Médio é a principal porta de entrada para os estudantes conquistarem a tão sonhada vaga na universidade. De acordo com o IBGE, somente 5% da população consegue ingressar em algum curso superior. Por isso, muitos dos candidatos estavam nervosos e ansiosos para o segundo dia de provas. Foi mais fácil para ti as outras matérias da semana passada ou dessa? Eu sou mais de linguagens do que de exatas. Né? Semana passada eu acreditava que teria bastante gramática na prova e não teve nenhuma questão. Então, fiquei um pouco ansioso. No entanto, hoje eu estou mais tranquilo, que as matérias que eu tenho um pouco mais de dominância. Nas provas do último domingo, os candidatos responderam 90 questões, divididas em matemática e ciências da natureza. Além dos estudos, o Enem exige agilidade e alta concentração, já que o tempo máximo da prova é de 5 horas. Portanto, uma média de 2 minutos e meio para cada pergunta. Para o Daniel, que é paraense e trabalha como mecânico em Blumenau e sonha em ser engenheiro, o Enem é uma chance de melhorar de vida. Hoje a expectativa é boa, dá. como não tem a redação, vamos fazer uma prova mais tranquila, vamos conseguir ler as questões. E assim conseguir essa aprovação que a gente tanto espera. Já para o Ariel, que pretende cursar direito, a segunda prova é um pouco mais difícil. Mas ele conta que intensificou os estudos para poder ter um bom rendimento mesmo assim. Meu coração está mil, né? Porque semana passada até que foi de boa, porque eu sou de humanas, né? História, geografia é um assunto que eu domino. Só que na questão de matemática eu pego um pouquinho, sabe? Daí eu estou um pouquinho apreensivo, mas eu estudei bastante essa semana e espera aí tirar uma nota boa. A estimativa do INEP é de que 75 mil alunos em Santa Catarina façam a prova do Enem neste segundo dia de aplicação, além de 2 mil na modalidade digital. Na semana passada, a taxa de abstenções foi de 25%, fato que deve prosseguir nesta semana novamente. O gabarito oficial das provas do Enem deve ser publicado pelo INEP no dia 1 de dezembro mas a divulgação das notas só em janeiro do ano que vem, momento em que os estudantes poderão optar por escolherem o curso e a universidade por meio do Prouni e do Sisu.